marcar aí alguém, ou sobreviva pro seu time poder se mobilizar. Marca aqui, peraí. Tem alvos pra trazer eles mais rápido. Vê um lugar aí maneirinho aí. Descida pro seu esquadrão. Você vai guiando. Marcou ali no cantinho, né? No 3, 1, 2, 3. É, acho que não vai ninguém pra lá, não. Já tô indo já. Tranquilo. Porra, cheio de bazuca. Vante inimigo ativo. Mosquitinho de... Não, uns bichos. Tipo, tem cerveja, mas não é. Ah. Ó, caixa laranja até é boa. E aí? Uma caixa aérea aqui. É, já guarda. Se precisar usar, usa mesmo. Tu não dá casa? Varredura de ocupação. Aí, varredura tem que abaixar. Varredura inimiga ativa. Se abaixa ou usa água pra se esconder. Baixei. Abaixada aí, galera. Levanta não. Inimigos localizados. Beleza. Foi. Pegar um contrato aqui só pra ver. O Anthony tá aqui embaixo aqui ainda, o Anthony. Tá aí. Tá subindo o prédio, Walter. Pegando aqui algumas coisas aqui, embaixo. Valeu. Mas um contrato aqui importante. Rapidinho. Um contrato aqui. Se esse cara morre de bônus pra dar dinheiro aí pra gente. Alvos da caçada definidos. Acabem. Não precisa ir nele não, deixa que ele morre aí. Tem alguma arma aí, sim? Vem aqui. Você tá aqui na casa? Cadê? Vocês estão aqui também? Tem aqui, ó. Na outra casa. Tá? Tem aqui embaixo, aqui, ó. Tá. Ô, Dorato, tu tá precisando de... Ah, escudo, botar. Não, tem aqui. Tem. Valeu. Botou pra... Esqueci de botar. Tem arma aqui, tem embaixo aqui também. Aqui, ó. É boa? Bom, o pente dela é pequeno. Vou botar outra aqui que é melhorzinho. Depois, é, depois vai achando aí. Que é snipe. O RK vai muito. Fala. Na frente, ele corre. Não, é. É. Então, é o erro. É o costume, é foda. É, calma, cara. Fica calmo. Marca nos prédios é que tu quer ir. Agora, é melhor do que ficar correndo. Tem a porta aberta aqui. Não sei se foi vocês que abriram essa porta ou se alguém passou por aqui. Acho que eu cheguei a abrir. Chegou, né? Senão poderia ter alguém escondido aí. Botar uma claymore aqui de presente em frente à porta, caso vê alguém de brinde. Olha o gás. É o gás. Acho que dá pra pegar uns brindes aqui, não dá não? Dá não. O gás tá vindo mesmo. Eita, de onde veio esse tiro? Foi tu? Foi. Caraca, bora lá, tu... bora. O gás tá vindo. Tô indo. Caixa de armamento aliada a caminho. Pegar essa granada aqui de fumaça também pra ajudar em alguma coisa. Coleção a caixa especial pra mim. É, aqui. Tem a caixa especial que tu já pega o teu loot logo. É. É bom. Peguei uma termita logo. Vou tentar ir até minha caixa lá, hein? Já tá 37 metros? Ou será que vai ter alguém no caminho? Sempre tem alguém camperando as caixas. Aí, tá vindo gás atrás, hein, galera? Vante, inimigo. Pular na água. Tu quer arma, Antônio, ou não? Vou pegar aqui. Manda pra carne. Ela cospe bala pra caralho. Não, peguei uma... a que a gente sempre usa mesmo, é o melhor. Vante inimigo no ar. Chega aqui, Ana. Eu tô aqui, ó. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Pega aqui, Antônio. Pô, tava...
Eu tô aqui, ó. Tá dentro da casa? Eu tô aqui, ó. Sobe aí, sobe aí. Rapidinho. Isso. Toma aqui, ó. Pra tu. Essa aí. Tá dourada. Eu tô com outra caixa especial aqui. Aí eu pego a outra aqui. Vou levar essa bazuca aqui também. Melhor. O gás tá aqui, ó. Tá próximo a gente. Tem que andar pra cá, ó. Começar a andar pra cá, ó. O que foi? O que houve? Mosquito, um bicho aqui. Ah, o gás. Vai, tô cuidado com o gás, hein. Um acelerado. Tem movimentação aí, né? Tem alguém aí, não tem? Tem, lá na frente. Vou dar um tiro de bazuca aqui se conseguir. Opa. Dentro do cemitério tem gente pra caramba já. Caralho, já? Ah, mas recorre. Tô vendo, tô vendo. Pera aí, dou um tiro de bazuca aqui só de brinde aqui pra assustar. Opa, tô vendo alguém ali na casa, ali dentro. Pera aí. Acho que sumiram, hein. Deixa eu ver se tem alguém escondido aqui. Opa. Fala aí, fala aí. Acho que correram. Tá um longe do outro. Correram. Tem gente lá dentro daquela casa. Tem? É, tem. Um tiro de bazuca aqui pra assustar na janela. É aqui, né? Minha internet tá dando ruim. Caralho, tá. Calma aí, voltou. Dá uma camperada aqui por enquanto aqui, assim. Essa arma aí é boa, hein, Antônio, que eu te dei. Tô ligado. Tô bom, né? Se aproximando. É que tem cara escondido aqui, tô sentindo que tem gente camperando aqui dentro. Tá subindo aí, né? Melhor, né? Ficar por cima, né? Aqui não tem muito lugar pra ir, não. Hein, Rubens, tá com aquele ataque aéreo que tu achou ou não? Tô aí. Beleza, se precisar. Só pra lembrar. Aqui, ó, dá pra ir aqui também, ó, subir aqui, ó. Opa! Pera aí. Desceu alguém. Ah, mas tá longe o cara, não vale nem a pena trocar tiro, não. Tá longe. Compensa, não. Vamos dividir esse saque meio a meio. Pode ser. Compensa muito. Vou ativar o Vant. Ativa aí, ativa. Caraca, olha lá. Tem um inimigo pra caramba. Pô, tem muita gente ali juntinho, cara, trocando tiro, tá vendo? Deixa esses caras lá trocar tiro mesmo. Deixa eles se matarem. Caralho, muita gente pegando o outro. Aí tacaram o gás lá, ó. Deixa eu ver se a Sentex chega. Não vou usar, não. Atacou uma Sentex, não vou usar, não. Gastar à toa, não. Ah, eu tô vendo gente no teto. Mas deixa ele. Se tivesse a sniper aqui agora, dava tempo pra derrubar esse ali, ó. Se tivesse a sniper. Bloqueando aqui. Acho que tem gente aqui dentro da casinha, não, hein. Deixa eu dar uma olhada aqui dentro. Dá uma olhada aqui dentro da casinha. Não tem não, pô. Eu já tive o Vant, não tem ninguém aqui não. É, só pra pegar ninguém perto da gente. Um loot aqui. Opa, o gás vai começar a andar. Não deu nem chance pra dar uma looteada ali embaixo. A liquidação tá ativa. Os preços da estação de compra foram ajustados. Vamos ver se dá pra dar uma looteada aqui. O Wine jogando aí sozinho? Ativo. Tô aqui. Saí aqui na frente. Um buraco aqui no chão. Vante inimigo na área. Vem. Arma aqui, se precisar alguém. Tem ninguém por aqui. Cuidado com esse bondinho aqui, hein? A janela de ressurgência vai fechar. Quer ir no bonde ou não? Melhor não, melhor ficar por aqui mesmo. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Não dá pra ativar outro vante não, né? Inimigo descendo na opa, área. Opa. De olho no céu. Aí, é pra lá, é pra lá. É pra lá. Nem melhor a gente ficar ali, não escondido ali, ó. Casinha aqui, nessa casa. Opa! Tacaram uma granada aqui, hein? Tacaram uma granada. Melhor ir pra ali, hein? Pra tá aqui, em cima ó. Do muro, pô. Opa! No lado aqui, ó.
Rasguei ele um pouco. Ele entrou aqui no esgoto aqui, ó. Vai pra zona segura agora. Ele tá por aqui no esgoto, hein? Ele tá aqui. Ele entrou na água aí. Aqui, um cara aqui. Um cara atrás da gente, hein, Rubens? Pra cá, ó. É um gás. Anda pra cá, galera. Pra cá, ó. É melhor. O teu gás tá vindo. Chega aqui. Alvo abatido. Marcando o resto dele. Matei. Matou esse cara aí. Matei. Botar um presente. Cuidado. Consegui enxergar os amigos deles. Botar placa. Analisando defesas. Placas de blindagem em 100% de novo. Caralho. Pera aí, botar um presente aqui. Já me viram aqui na porta, hein? Já me viram, mas joguei um... Não vai não, Rubens. Tem um presente aí. Vai. Não tem jeito, vai. Não tem jeito mesmo. Tem que... Tem gente aqui, ó. Bora, gente. Tem gente aqui, ó. Aqui, ó. Tô ouvindo passos. Tô ouvindo passos aqui. Melhor se esconder aí numa casinha, hein? Melhor ficar escondidinho numa casinha. Vamos se esconder na casinha. É melhor ficar muito exposto. Estamos muito expostos. Se a gente estiver próximo ao gás, assim é bom. Entendeu? É bom ficar próximo ao gás. Tem algo aí pra mim? Cara, tem que ir numa loja comprar munição, hein? Tem a loja aqui, não tem? Perto? Melhor comprar mais munição aqui rapidinho. Eu te guardando. Opa! Mata aí! Sai daí da janela, Rubens! Eu quero entrar! Aqui, ó! Me valeu, Rubens! Me deu um combo! Nosso ataque de mangueiro tá a caminho! Vante inimigo no ar! Eu faço um bom trabalho! Pera aí! Lancei o Vante! Vai pra zona segura! Pera aí! Tô dando um cove aqui na porta aqui pra vocês! Derrubei. Me ajuda aqui. Já. Me ajuda aqui. Calma, não é sua hora ainda. O gás, pera aí. Cara, esse cara explodiu a caixa que eu comprei de munição. O ataque aéreo que ajudou, sabia? Foi? O ataque aéreo que ajudou. Tranquilo. Agora, pera aí. Andar pra aqui, ó. Pra aqui, ó. Aqui, ó. Bora, Honorado. Uma máscara de gás aqui, mas que é raro pra caramba. Tem que comprar. Tem que ir na loja. Tem uma loja aqui, não? Pera aí, aqui, ó. Eu tô com ataque aéreo. Tá com ataque aéreo? Isso é bom, hein? Não, já gastei. Botar já. A placa aqui. Eu tenho. Quer comandar de alguém? 100% de novo. É melhor usar no teto. Tem que ir no teto usar. É melhor. Ó, tá dentro do Vant, RKL. Tá dentro do Vant, você. Você tá olhando o teu mapa. Eu sei, eu tô vendo. Teu mapa. Você tá dentro do Vant. Tô ligado, tem alguém já vendo a gente, né? É, pô, claro, o cara já enxergou a gente já. Soldado inimigo chegando. Chegando. Ah, ele vai vindo aqui. Ele vai ser rasgado. Ele vai ser rasgado se vier. Olha aí, tô ouvindo o passo, tô ouvindo o passo. Deixa ele vir. Ele apareceu na porta sobe aqui. Sobe em cima da mesa, Norato. Sobe em cima da mesa, Norato. Ele apareceu na porta aqui, vai ser rasgado. Isso aí. Questão de tempo, eu vou ficar olhando pra outra porta. Olha pra cá, Norato, onde eu tô, ó. Aqui, ó. Azul. Tá cá? Tá. Isso. Olhando pra olha aí. Essa porta ali, cara. Cá. Eu tô com a bazuca aqui, cara, apontando pra porra. Fica aí, campeão. Opa. Já se aproximando. Eu tô ouvindo o espaço. Você sabe que tem que puxar o gatilho. Esse espaço é em cima da gente mesmo. Tá aqui no banheiro. Ô, Ricardo, o que você tá fazendo? Eu tô olhando assim. Ó, o gás aí, o gás chega aqui. Tem que correr, não tem jeito. Tem que correr. Vem vindo aqui. Aqui, ó. Calma que eu tô me... Calma, corre vocês. Corre vocês que eu tô com máscara. É isso aí. Eu tô com máscara. Vem pra mim. Tem gente aqui. Cadê? Eu escutei tosse. Isso. Aqui dentro. Tem gente aí dentro, tá aqui. Tranquilo. Olha aqui. Opa, caralho. Não, em cima. Em cima aqui, Rubens. Corre. Não. Não vem não! Ó, tranquilo, é que tinha gente no teto já apontando a mira pra mim. Tranquilo. Tinha gente no teto apontando a mira pra mim. Mas tranquilo, jogou muito bem. Já foi boa a partida.